pessoal, bem-vindos a mais uma fantástica série de tutoriais em After Effects. Aqui fala Bruno Amun, mais uma vez, para a VFX Produções. Vamos iniciar a vinheta giratória. Eu vou soltar a prévia aqui. Então, a gente tem alguns elementos novos aí, com destaque para essa animação que está no fundo. Muito interessante a combinação de efeitos. E também nós vamos ter esse movimento giratório com dois layers interagindo aí, muito interessante, reflexão, enfim, alguns elementos novos, alguns elementos que a gente já viu, mas utilizados de forma um pouco diferente. Vamos dar pausa para dar início. Então, vamos criar uma nova composição. Eu vou em Composition, New Composition, nomeei aqui para principal, como de costume, Preset, NTSC DV, duração pode ser 24 segundos, damos OK. Em seguida, vamos criar um sólido para ficar como fundo, nomear como fundo, OBG, tanto faz, mesmas dimensões, cor preta, dou OK. Com esse sólido selecionado, eu vou em Effect, Generate, Ramp, para colocar um gradiente, mantenho aqui as configurações, vou alterar o preto para um rosa, aqui perto do vermelho mais forte, e dou OK. Em seguida, eu vou duplicar esse layer, dando Ctrl D, e vou alterar o Ramp Shape para radial. Vou colocar um rosa mais suave nesse layer. E aqui eu vou colocar um cinza. E agora eu vou em Efeito, Transition, Linear Wipe. Altero o ângulo para zero, que vai me dar a transição vertical. E vou fazer aqui o Transition Complete, mais ou menos até 40%, e aumento o Feather. Me dando esse visual aqui para ficar de fundo, ok? Então eu vou travar esses dois layers para a gente não mexer mais neles. Eu vou criar uma nova composição que eu não vou nomear aqui como animação, no mesmo duração e formato. Eu vou criar um novo sólido que eu vou deixar aqui na cor branca, e com ele selecionado eu vou na ferramenta retangular e faço uma máscara excedendo um pouco aqui as laterais, assim tá bom. Agora eu vou duplicar esse layer, Ctrl D, e vou em Layer, Solid Settings, e vou alterar a cor de branco para um azul celeste. Com a ferramenta de mover, eu dou um clique duplo na máscara e movo ela abaixo aqui, reposicionando. Eu posso alternar aqui o tamanho para dar uma diferença e dou Enter para aceitar. Vou duplicar mais uma vez o layer, selecionando ele no timeline, dando Ctrl D, volto em Layer, Solid Settings, e altero a cor para um laranja e mais uma vez eu vou clicar aqui na máscara e vou descê-la. Deixa eu ver se eu posso afinar um pouco. E eu vou finalmente criar mais um sólido, que eu nomeei de efeitos. Eu vou colocar a cor aqui, um vermelho mais escuro, só para diferenciar. Com ele selecionado, eu vou começar a aplicar todos os efeitos necessários para a animação. Eu vou inicialmente em Efeito, Stylize, Motion Tile. Agora eu vou em Efeito, Transition,
Card Wipe. Aqui nós vamos alterar o Transition Completion de 25 para 0. Vou deixar aqui o width em 50. O número de colunas eu vou baixar de 12 para 1 apenas. E agora nós vamos abrir aqui o Position Editor. É onde as modificações principais vão ocorrer. Eu vou alterar o X Jitter Speed para 0.2 e o Y Jitter Amount para 5. Agora você começa a ver as modificações acontecendo. Vamos colocar o Y Jitter Speed em 0.2 também. E quando a gente move aqui a agulha, a gente vê o que está ocorrendo, certo? Vou colocar mais um efeito aqui. Eu vou em efeito, channel, solid composite. E vim aqui no adjustment layer. Marco um ícone aqui no layer de efeitos, me dando então esse efeito aqui. Resta apenas dar mais velocidade nessa animação, animando a posição do motion tile. Então eu vou colocar a agulha aqui no ponto zero e vou marcar um keyframe para tile center. Volto no timeline, pressiono U para abrir os keyframes, levo a agulha até o final para marcar uma outra keyframe sem mover, sem interpolação, e em seguida eu coloco a agulha mais ou menos aqui no centro do tempo, que é 12 segundos. E vou mover aqui para 1500 em Y. Então, a gente mexendo a agulha agora, a gente tem todo esse movimento aí. E o toque final é a duplicação desses layers. Eu vou selecionar o branco, o azul e o laranja. E vou dar Ctrl D. Você vê que com as três cópias selecionadas, eu vou simplesmente pegar a ferramenta de rotação. Vou clicar aqui e vou girar, e com o auxílio da tecla Shift eu tenho então o reposicionamento vertical. Eu vou jogar um pouco para o lado, pressiono Shift, e com a tecla para a esquerda eu empurro esses layers um pouco à esquerda, tá certo? Se eu ligar a transparência aqui, eu vou fazer o seguinte agora, vou retornar na principal e vou jogar a animação em cima do fundo. Quando a gente dá o colapso aqui, a gente tem então o efeito final aí. Eu posso controlar aqui, como você apenas o fundo, certo? Eu posso tirar na opacidade aqui. Então, aqui neste caso, eu vou deixar esse efeito como está. E vamos mover adiante. E agora nós vamos criar aqui as telas para cada uma das cenas. Então, eu vou criar uma nova composição. Composition, New Composition. Eu vou pegar aqui o preset HD 720 2997, e vou pressionar aqui o Locked Aspect Ratio e vou descer aqui para 850, me dando o tamanho 850x478. Eu só quero algo mais comprido aqui neste caso, e vou botar a duração de 6 segundos. Aqui o zero na frente por via das dúvidas, e do OK. Então aqui eu vou puxar a animação de cara e vou colocar de fundo. E vou em Transform, Fit to Conf, para encher todo
o fundo. Em seguida, eu vou em New Solid, vou pegar a cor cinza, um cinza mediano, dou OK, vou nomear aqui de moldura. Eu vou fazer uma máscara ligando aqui o Titan Action Safe para me dar aqui a centralização. Vou usar aqui a referência. Depois eu corrijo e vou inverter essa máscara. Certo? Agora fica mais fácil de ajustar aqui. Aqui está OK. Eu vou em efeito, generate, stroke. Posso deixar o brush size aqui em 2,5. Certo? Vou desligar o Action Safe aqui. E eu vou colocar um efeito Generate Ramp. Vou mover a ordem, vou deixar o stroke por baixo para ele poder aparecer. E vou colocar um cinza escuro indo para um cinza claro. Certo? Então está a moldura. A gente tem esse visual aí. Aqui dentro eu vou colocar um vídeo, tá certo? Ou uma imagem. Vou começar colocando um logomarca do After Effects que eu tenho aqui. Tá? As pessoas perguntam, pode ser um vídeo? Pode. Basta você importar um vídeo em vez da imagem, né? Só estou usando a imagem por uma questão de facilidade, tá OK? E vou fazer um texto aqui embaixo. Eu vou pegar a ferramenta de texto, vou pegar a cor, vou roubar aqui da cena, esclarejado, com uma fonte qualquer, vou usar a Futura. Eu vou escrever aqui After Effects. Vou aumentar aqui o tamanho desse texto. Vou pegar a segunda palavra. Vou alterar a cor para o azul aqui da cena. E vou colocar uma cor branca. Stroke Overview. Também que está o fio aqui. Deixa eu ver esse aqui. Pode ser Fill Over Stroke, assim está OK. Eu vou simplesmente agora colocar, vou em Layer Styles, Drop Shadow. Vou abrir o Drop Shadow. Vou
o size, diminui a opacidade, aumenta um pouco a distância. Então a gente tem aí um texto. Estou achando que a fonte está um pouco magra. Eu vou alterar para uma coisa mais bold. Aqui está ok. Então eu posso fechar aqui. Vou ajustar. Então isso nos dá a primeira cena. Nosso tempo já apertou. Nós vamos ficando por aqui e continuaremos no próximo segmento. Deixo um abraço a todos. Aqui falou Bruno A1 para VFX Produções.